mistura de sangue com fogo. A terça parte deste mundo queimará. Eu quero estar distante, eu quero estar no céu. Quando o anjo a primeira trombeta tocar, um grande meteoro vai cair no mar. E na segunda vez que a trombeta tocar, levando a terça parte à destruição, não quero estar presente nesta ocasião. Na terceira vez que a trombeta tocar, uma grande estrela do céu cairá, destruindo as fontes das águas. Envenenados, muitos homens morrerão. A quarta vez, o sol perderá a luz. A lua não terá aquele brilho que seduz. O dia vai ser noite, a noite vai ser dia. Eu quero estar na glória junto de Jesus. Jesus voltará. Eu quero estar além de tudo. Eu não pertenço a este mundo. Eu vou guardar a minha fé pra não perder minha coroa. Eu quero andar em santidade pra ver a face do meu noivo e adorar na excelência. Quando pela quinta vez a trombeta tocar, a porta do inferno então se abrirá. O mal será liberto para atormentar aqueles que não foram fiéis a Jeová. Os homens vão querer a morte se entregar, e certamente deles ela fugirá. Desesperadamente vão gritar perdão. Durante 5 meses assim ficarão. E quando pela sexta vez a trombeta tocar, milhares de anjos do inferno virão. São eles cavaleiros da destruição, matando a terça parte da população. E quando o último anjo tocar a última trombeta, haverá no céu grandes vozes que dirão: os reinos do mundo vieram a ser do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, e Ele reinará para todos sempre. E os 24 anciãos que estão sentados em seu trono prostrarão sobre seus rostos e o adorarão em espírito e em verdade. Não quero estar aqui quando as trombetas tocarem. Não quero estar aqui, eu quero estar com Jeová. Eu vou me preparar, eu vou me preparar. Aqui não vou ficar, aqui não vou ficar. Só este mundo.